Fala, meus amigos, sou o professor Jailder e vamos para mais um vídeo? Vamos que vamos! Simplificando a expressão 4x ao cubo menos x sobre 2x mais 1. Vamos pegar ali o 4x ao cubo menos x, isso dividido por 2x mais 1. Vamos usar o método de fatoração? Vamos colocar o fator comum em evidência, que é o x. Tem que x em evidência no numerador, nós temos 4x ao cubo dividido por x. Conserva a base, subtrai o expoente, 4x ao quadrado menos x dividido por x vai dar 1. Fecha o parênteses sobre. O denominador não tem como fatorar. Vamos repetir. Então sobrou 2x mais 1. Bom, no numerador, nós temos aqui agora a diferença entre 2 quadrados. Para resolver, vamos tirar a raiz quadrada do primeiro termo e a raiz quadrada do segundo. Sendo assim, eu vou racionalizar aqui: raiz quadrada de 4x ao quadrado e a raiz quadrada de 1. Vou repetir o x. Em seguida, raiz quadrada de 4x ao quadrado, nós temos raiz quadrada de 4 dá 2, de x ao quadrado dá x, mais raiz quadrada de 1 é 1. Fiz 1 com valor positivo, vou fazer o mesmo com valor negativo. Então, nós temos 2x menos 1, lembrando que é o quadrado da diferença entre dois termos, dividido por 2x mais 1. Por termos produto, multiplicação entre os termos, nós podemos simplificá-los. Vamos reduzir nossa expressão. Olha, x, 2x mais 1. Com 2x mais 1, eu posso simplificar. Lembra que sempre com o mesmo sinal. Sobrando x, que vai multiplicar 2x menos 1. Vamos voltar à expressão. X vezes 2x. Conserva a base, soma o expoente. Nós temos 2x ao quadrado. Mais vezes menos dá menos. X vezes 1, isso dá x. A expressão ficou 2x ao quadrado menos x. Portanto, letra D. 2x ao quadrado menos x. Até o próximo vídeo.